Olá, amigos do canal Cena do Gol, tudo bem? Pode uma lenda mudar o destino de outra lenda? Pode um leão tornar-se imortal na terra de Gaudí? O Lendas do Gol traz hoje um goleiro que demonstrou o que um camaronês pode fazer na Catalunha. Chamado de Zamora Negro, a nossa lenda de hoje é Thomas Nicono. Thomas Nicono nasceu no dia 20 de julho de 1955, em Dizangué, nos Camarões. Nos seus 23 anos de goleiro profissional, jogou pelo Canon Yaoundé, pelo Tonnerre Yaoundé, ambos dos Camarões, pelo Espanhol, pelo Sabadell e pelo Le Hospitalet, os três da Catalunha, e encerrou sua carreira entre 94 e 97 pelo Bolívar. Revelado pelo Eclair do Alá, equipe que jogou nas categorias de base, Nicono despontou para o futebol em 1974 aos 18 anos de idade, quando jogava no Canon Yaoundé. Um ano depois, foi para o rival, o Tonnerre, passagem que durou apenas por uma temporada, retornando ao Canon em 76. Até 1982, foi titular incontestável do Xipacum. Em 1979, conquistou o prêmio de melhor jogador africano, sendo o primeiro goleiro a recebê-lo. Repetiu a dose em 1982, ano em que disputou a primeira de suas três Copas do Mundo. As atuações de Thomas Nicono, embora não tivessem evitado a eliminação camaronesa na primeira fase, despertaram o interesse do Espanhol de Barcelona, que assegurou sua contratação logo após a Copa de 1982. De 1982 a 1991 foram 8 anos como titular da equipe catalã, tendo como características destacadas a segurança e agilidade debaixo das traves. Ídolo da torcida, recebeu o apelido de Zamora Negro devido à sua incrível habilidade. Lembrando que Ricardo Zamora é um goleiro espanhol considerado por muitos como um dos três maiores goleiros de todos os tempos. Nicono deteve também um recorde pessoal, ao não levar gol durante 496 minutos. Sem espaço no espanhol, após a contratação do hispano-brasileiro Vicente Bilrum, Nicono deixou o clube em 91, mas continuou na Catalunha, atuando por duas equipes de pequena expressão. No Sabadell, jogou 70 partidas entre 91 e 93, e pelo Le Hospitalet, disputou 20 jogos na temporada 93-94. Contratado pelo Bolívar em 94, Nicono jogaria 92 partidas pela academia antes de encerrar sua carreira de jogador 3 anos depois, aos 40 anos de idade, com mais um recorde, o de goleiro com mais tempo sem levar gols. Na temporada 95, foram 761 minutos de invencibilidade no gol do Bolívar, superando Jorge Batalha, que também defendeu o clube de La Paz, que havia permanecido 694 minutos sem ser vazado. Pela seleção camaronesa, a estreia de Tommy com a camisa dos Leões Indomáveis foi em 1976, ainda com 20 anos de idade. Em alta após a premiação de melhor jogador africano em 82, foi convocado para defender Camarões em sua primeira Copa, a de 1982. 2 anos mais tarde, conquistou um único título com a seleção camaronesa, a Copa Africana de Nações. Embora os Leões não tivessem conseguido obter a classificação para a Copa de 1986 no México, Nicono e os Camarões se consagrariam 3 anos mais tarde, ao se qualificarem para a fase de grupos da Copa de 1990 na Itália. Na Itália, a seleção chegou até as quartas de final, vendendo cara uma derrota por 3-2 para a Inglaterra, após chegarem a estar vencendo por 2-1, sofrendo a virada após 2 pênaltis, convertidos pelo artilheiro inglês Gary Lineker. O ciclo de Nicono com a seleção camaronesa parecia chegar ao final, quando Henri Michel deu uma nova chance ao veterano goleiro, que aos 37 anos de idade e em excelente forma física, foi agraciado com a convocação para a Copa do Mundo de 94 nos Estados Unidos. Quando Nicono parecia estar pronto para disputar o terceiro Mundial como titular, Michel preferiu dar uma oportunidade ao também veterano Joseph Anthony Bell, ironicamente reserva de Nicono nas últimas 2 Copas. Que era o mais velho dos 3 goleiros convocados, tinha 39 anos na época e já encontrava-se em final de carreira. Uma grande curiosidade acerca da lenda camaronesa é que, devido a ter assistido suas atuações na Copa do Mundo de 90, um promissor atacante italiano de 12 anos de idade chamado Gianluigi Buffon resolveu trocar de posição em campo. Maravilhado com as atuações de Thomas, Buffon resolveu tornar-se goleiro. Segundo Buffon, na Copa de 1990, sediada na Itália, os olhos do mundo estavam voltados para Gary Lineker, Rudi Völler e Jürgen Klinsmann.
mas após ver o que a seleção camaronesa fez na Copa, seus ídolos automaticamente mudaram. Após alguns anos, Buffon continuou sendo fã incondicional de Nkono. Primeiro, aceitou viajar até Camarões para o jogo de despedida do goleiro. Nkono conheceu Buffon quando o italiano tinha apenas 20 anos de idade, estava no Parma. Um ano depois, convidou Buffon para o seu jogo de despedida. Buffon disse sim, sem problemas. Thomas não acreditou muito até que, uma hora antes do seu jogo de despedida, recebeu uma ligação de Didi, dizendo que estava no aeroporto da capital camaronesa. A admiração virou uma incrível amizade a ponto de, para homenagear seu maior ídolo, quando Buffon foi pai pela primeira vez, batizou seu filho de Luiz Thomas Buffon, sendo Thomas em menção a Nkono. Dos vários títulos conquistados durante a sua carreira, podemos destacar um pentacampeonato camaronês pelo Canon Yanundé e duas Copas dos Campeões da África, dois campeonatos bolivianos pelo Bolívar 96-97 e uma Copa Africana de Nações pela seleção camaronesa em 1984. E é isso aí, meus amigos. Muito obrigado por estarem conosco até agora. Esperamos que tenham gostado do vídeo. Se faltou alguma coisa, deixem nos comentários aqui embaixo. Nos sigam nas mídias sociais e não se esqueçam de se inscrever no canal, compartilhar e curtir os nossos vídeos e ativar as notificações para sempre que lançarmos um vídeo novo, você receberá um aviso. Abraços em especial aos amigos Cidinho, Alan Araújo e ao José Abílio Macedo. Até o próximo vídeo e lembrem-se, sempre saindo do gol!